Fui para a roda, foi viajar. Não dormi, nem me fininho, nem me pica foi pegar. Mamãe foi para a roda. Olá, tudo bem? Muito bem. Olá, você pode me dar um copo d'água? Eu tô morrendo de sede. Ai. Tá bom, você come meu bebê? Certo, obrigada. Ela mesmo me deu o Bruninho. Eu vou sair logo enquanto ela vem com esse copo d'água. Leva o meu bebê. E agora? Policial. Por favor. Policial. Por favorzinho. É que essa vaga tá precisando de ajuda? O que foi? Pegou meu bebê Bobby. Pegou seu bebê Bobby? Aham. Quem? Uma menina. Uma menina? Não acredito. É verdade? É verdade. Uma justa especial. Não se preocupe que eu sou um especial valente. Então vamos lá. Olha, não esqueço. Meu bebezinho. Bruninho, pare de chorar. Você tem que aprender que agora eu sou sua dona. Pare de chorar, Bruninho. Eu peguei você de novo. E sempre eu vou lhe pegar. Eu quero saber daquela policial de novo. Cala a boca, cala a boca. Vários dos inimigos. Será que ele tá por aqui? Que barulho é esse? Tô sentindo que ele tá perto, pessoal. Onde que ele tá? Que barulho é esse? Eu tô sentindo barulho de neném. E cheiro de neném. Vou pra aquele lado. Quase que ela me achava. Eu preciso ir pra outro lugar. E esse Bruninho aqui não para de chorar. Bruninho! Bruninho, para de choro, Bruninho. Calma! Ai, senhor. Calma, eu peguei até um lençol pra você se cobrir. Pra ver que dorme. Calma, calma. Suzy, agora. Cai até no chapéu. Minha alma! Meu Deus, o que eu vou fazer? Vou ter que botar você aqui. Você vai ter que ficar chorando aqui embaixo. Ele não para de chorar. Não diga que eu estou aqui. Estou sentindo o cheiro de neném. Você tá aqui. Ai, ai, ai. Que cadê a fofinha? Só que o cheirinho de neném tá por aqui, hein? Muito fofo. Tô escutando um barulho de neném. Pessoal, será que o bebê tá aqui dentro? Não, acho que não, né? Essa cadeira é muito fofinha. Então eu preciso salvar o bebê de lá. E um, e dois, três, vai pra mim. Vai, vai, vai. Esse aqui é só uma cadeira, vai. Vamos lá. Ai, minhas costas. Ai, que policial doida. E Bruninho,
de chorar, Bruninho. Eu preciso encontrar outro canto pra me esconder. Ela tá vindo pegando a gente. Ai. Oh, oh, oh. Vou devolver ela. Depois eu vou recuperar aquela bebê de novo. É meu bebê. Finalmente eu cheguei. Foi perigoso isso aqui. Essa batalha. Eu consegui. Obrigada. Em estranho, é muito perigoso. Com vocês também não pode, gente. Tá bom. Então bora pedir o like? Sim. E quem tchau, gostaram desse vídeo? Yeah. Então minha casa. Essa vizinha é um pouquinho louca. Só que